momento de mais abraço, entendeu? Natal, muita paz no coração de vocês, de todos nós. Seja um momento de harmonia entre as famílias, seja um momento de muita paz, abraço, felicidade e saúde, muita paz no coração de todos. Famílias, Feliz Natal, Feliz Natal, merecedores de sucesso, merecedores de saúde.
encontre aqui em Joinville. Vai ser lá do Lindo Moro. Neste momento de hoje, com o trem da Maria, com o trem da Caline passando por aqui, se traz memórias da manhã.